Oi, meus amores do Maternal 1, tudo bem com vocês? Na videoaula de hoje a gente vai falar sobre os sons artificiais e os sons da natureza. Para isso, eu preciso que vocês peguem lá o livro de vocês. Então vão lá correndo, peguem o livro e abram na página 97, olha. 97. Aqui na página 97, a gente pode ver alguns passarinhos. E eles fazem parte dos sons da natureza. Eles ficam piando, eles cantam, eles assoviam. E aí eles fazem o som da natureza. Mas também temos outros sons da natureza. Lembra do barulhinho de chuva? O barulhinho do trovão? O barulhinho das ondas do mar? Todos esses barulhinhos fazem parte dos sons da natureza. Aqui na página 97... a gente tem algumas musiquinhas e a gente vai cantar juntinho, tá bom? E pra me ajudar, eu vou chamar uma amiga muito especial aqui pra mim, que tá ficando aqui comigo na minha casa, me ajudando, tá bom? Peraí que eu vou pegar ela. Essa aqui é a Jujuba. Ela sempre canta, ela sempre assobia, ela sempre pia quando ela quer sair da gaiola, tá bom? E ela vai me ajudar hoje na aulinha de hoje, combinado? Então vamos cantar? Então vamos cantar? Passarinho quer dançar, o rabicho balançar, porque acaba de nascer, tchu, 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 tchu. O seu ninho dançará, passarinho passará, alegria de viver, tchu, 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 tchu. E a gente também tem outra música, a música do Sabiá. Você tá piando? Tem a música do Sabiá. Sabiá lá na gaiola fez um buraquinho, voou, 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 voou. E a menina que gostava tanto do bichinho chorou, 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 chorou. Pede pra mamãe colocar a música pra vocês ouvirem e cantem também, tá bom? E aqui a Jujuba tá aqui, ó, piando o sonzinho da natureza, tá bom? Vamos lá. Aqui na página 99 tem a música da loja do Mestre André. Aqui a gente pode ver, ó, um piano, uma flauta, o violão, uma corneta, uma sanfona. Todos os instrumentos musicais, todos esses instrumentos fazem parte dos sons artificiais. A tia Mari tem alguns instrumentos aqui, tá bom? Eu tenho uma flauta, ó. Essa flauta faz um som artificial, não é som da natureza. Som da natureza quem faz é os bichinhos, os mares, as cachoeiras, o vento. Os instrumentos musicais, eles fazem sons artificiais, ó. Eu também tenho outro instrumento aqui, que é um tecladinho. E ele também faz um som artificial, tá bom? Então vamos cantar a música da loja do Mestre André? Fui na loja do Mestre André que eu comprei um pianinho, plim, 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 um pianinho. Ai, olé, ai, olé. Fui na loja do Mestre André. Ai, olé, ai, olé. Fui na loja do Mestre André. Fui na loja do Mestre André que eu comprei um violão. Dom, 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 violão. Plim, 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 um pianinho. Ai, olé, ai, olé. Fui na loja do Mestre André. Ai, olé, ai, olé. Fui na loja do Mestre André. Fui na loja do Mestre André que eu comprei uma flautinha. Plim, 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 uma flautinha. Dom, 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 violão. Plim, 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 o pianinho. Ai, olé, ai, olé. Fui na loja do Mestre André. Ai, olé, ai, olé. Fui na loja do Mestre André. Fui na loja do Mestre André que eu comprei uma corneta. Tá, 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 uma corneta. Flá, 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 uma flautinha. Dom, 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 violão. Plim, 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 um pianinho. Ai, olé, ai, olé. Fui na loja do Mestre André. Ai, olé, ai, olé. Fui na loja do Mestre André. Então a tia Mari vai deixar também um link com a música do Mestre André para vocês ouvirem em casa, tá bom? Aí agora a gente vai abrir o nosso livro lá na página 103.
Vamos observar o que tem aqui? Tem um menino e ele tá segurando uma garrafa PET. Então, nessa atividade, a gente vai confeccionar um chocalho. A gente vai confeccionar um som artificial. Então, ó, a gente vai precisar de uma garrafa PET. Pode ser garrafa de água, garrafa de refrigerante, de suco, que tiver em casa. E um pouco de grão de feijão, tá bom? Pega lá com a mamãe e com o papai. Vocês já pegaram aí uma garrafa PET e o feijão? Então, ó, a gente vai abrir a garrafa PET e vamos colocar o feijãozinho aqui dentro, ó. Pede ajuda pra mamãe, pede ajuda pro papai. Depois a gente vai fechar bem essa garrafa. E aí é só balançar, ó. Lembra que lá na escola a gente sempre tinha um chocalhinho? Que toda a aula da caixinha musical, a tia Mari dava um chocalhinho pra vocês. Então, ó, agora vocês têm um chocalhinho aí em casa. Vocês podem montar uma banda com a mamãe e com o papai. A gente também pode utilizar de outros materiais para fazer outros instrumentos. A gente pode utilizar algumas latas, a gente pode utilizar outras embalagens para fazer outros chocalhos. E aí vocês montem a banda de vocês e cantem muitas músicas, tá? Cantem a música da loja do Mestre André, cantem a música do passarinho, tá bom? Um beijo e até a próxima aula. Tchau!